barulho, também vejo barulho. Nie, aguento este calor, foda-se. Não portas abertas em nada. Preciso depois logo ir dar azul para pôr as coisas da Margarita 2000.
uma vez, só porque a camisola da frente era assim deitada. Mais tipo assim. Ela está a ficar bem, não está a ficar tão assim. Fica para peças, fica para o que vocês quiserem. Foda-se. Está aqui, foi a outra, foi o motor. Este motor foi. Ah pá. Acabou. Até porque essa vai ter que sair daí para ir aquela para aí. Até por isso puxavas a de lavar esse cá para cá. Ou de lavar esse cá para cá. Também vai ter que ser. Pois é. É mais escuro que é para. Eu ao bocadinho eu estava ali a olhar para aquela e depois comparei com este, também me cinzento que é para. É para dar aquela cor. Aquela ali já é mesmo branco. Este aqui é cinzento. Mas para mim é que não tenho azul. Se ela vier aqui, se ela aqui chegar ao. Se ela fizer reset, acho que estas máquinas são mesmo assim. E também os carros são mesmo assim. Porque esta aqui não é escura. Sim, realmente. Não, elas são mesmo assim. Pronto, esta isto aí também dá uma desidentificação. Ah, pois é, para lá. Podes ter ali um bocadinho daqueles a funcionar. Aquilo ali está a funcionar, está com ela. Não, era lá. Sim, está a funcionar isso. Não sei como é que vai lá assim. Mas a capa está para lá nisso. Mas aquilo deve ser lá onde está a funcionar. Nunca mais eu. Nunca mais eu vim para aquela tinta, isto foi antes. Isto foi antes da tinta. Essa nem comprei aquela não.
foi na Tinesa de licença que eu vi. Nunca mais. O roto ficou todo. E ali daquela está pior, porque eu pensei que era o chão. Agora uma pessoa não está muito a gravar assim. Sim, mas. Eu acho que não. Ah, não é enjoado, eu não estou a perceber agora.
Isto aqui é o que é o motor? Epá, não sei, ela ontem, se não fosse a merda do motor, ela ontem trabalhava. Que eu liguei-lhe ali o motor de uma maneira que ela começou a arrancar. Esta merda é uma vontade de conta que seralinhos, lá não sei o quê, e é tudo bem. Despeja, depois. Aí, não está aqui. Não sei o que é que se passou por aí, não sei o que é que fizeram por aí. Não dá para aquela máquina ali vai aos 80, vai aos 85 ou aos 90? Eu acho que aquela vai aos 90. Acho que. Depois ficou, achei que ia dar implantação. Acho que aquela ali já vai aos 90. Margarita 2000 deve estar aqui, vai. Agora aquela não sei. Aquela que será que é tão esquisita? Parece que aquece pouquinho e continua a manter a mão. Ah, isso deve ser da merda. Está vista. Ela agora vai levar com a lexívia, mas pelo menos mais 2 ou 3 vezes ela vai ter que levar sozinha. Isto. Não tenho nenhum desses de centrifugação. Realmente a secadora para aqui e a outra para aí. Este aqui vai escolar muito. Sei, ou vai para aí para esse canto ou vai para a rua. Foda-se. Eu vou trocar o motor e a correr e vou ver, senão se ficar na mesma vai para muita coisa também.
Wszedł. Chyba no. Teraz są te wino, to już się wiesz, za kanturę gramisz. No. Łatwo aż tego zimno. Dobra, patrz, jaką mam margirity pić. No, zobacz, co to było.
Thank